Suzy, eu filmo. Fica aí, fica aí. Eu filmei as tuas duas cacetadas. Eu não dei nenhuma. Me fecharam duas vezes, tinha que sumir, pô, não deu pra frear. Peraí, não chega perto. Ei! E aí? Conta aí como é que foi o teu. Como é que foi o desempenho aí? Como é que foi a corrida? Foi mal. Você recebeu duas fechadas? Duas fechadas. É, depois nós vamos ver.